sou seu Lúcio Barra Preta, Pedro Valente Armar. O negócio que o Mestre Mimo era um grande lutador, rapaz. Era forte, muito forte. Porra, pancada do cara. Diz que tinha um apelido na rua dele que era Três Pancadas, né? Quando ele morava, disse que era o máximo que o cara aguentava. E Cabo Luz estava no caminho, com 7 soldados. Caíram em cima do mestre, atacando em alto estilo. Uns de sábio, outros de murro, sem dar o menor vacilo. Ele bateu em todo mundo, tomou as armas e levou no dia seguinte para a tarde. Saiu uma nota. A tarde deu uma nota dizendo desta maneira: ninguém pense que é fácil se pegar um capoeira. Foi aí que eu conheci Bimba. No jornal eu vi o retrato de Bimba, aí deu porrada em 7 soldados, na patrulha de soldados. Sem ser tocado. Tomou as armas todas, ainda levou para o jornal. E esse homem é um grande ídolo, né?